Parabéns. Você recebeu uma mensagem de Deus especial. Assim como uma transferência de dinheiro pode mudar sua situação financeira, essa mensagem pode mudar sua vida para sempre. Às vezes, as mensagens divinas são sutis e suaves, enquanto outras vezes são claras e diretas. Digite recebo se você deseja receber essa mensagem, mas independentemente da forma que assumem, elas sempre são oferecidas com amor e orientação divina. Esteja aberto e receptivo a essa mensagem e permita que ela guie você em sua jornada. Quando usamos um aplicativo bancário, é comum recebermos transferências de dinheiro. Essas transferências podem ajudar a melhorar nossa situação financeira e nos ajudar a alcançar nossos objetivos. Mas, assim como recebemos transferências em nossas contas, também podemos receber transferências de mensagens divinas em nossos corações. As mensagens de Deus podem assumir muitas formas, desde um pensamento inspirador até um encontro inesperado com alguém que mudou nossa vida. Quando estamos abertos e receptivos às mensagens divinas, podemos experimentar uma sensação de paz e alegria que vem de saber que estamos sendo guiados em nossa jornada. Abra seu coração e permita que as mensagens de Deus o guiem. Inscreva-se agora no nosso canal do YouTube para ter acesso a histórias inspiradoras e mensagens divinas. Às vezes, as mensagens de Deus podem ser difíceis de entender ou aceitar. Elas podem nos desafiar a sair da nossa zona de conforto ou a fazer escolhas difíceis. Mas quando confiamos na sabedoria divina e seguimos as orientações que recebemos, somos capazes de superar obstáculos e alcançar nossos objetivos. Então, esteja aberto para receber as mensagens divinas em sua vida. Esteja atento aos sinais e orientações que Deus está lhe dando e tenha fé em que tudo acontece por uma razão. Não perca a oportunidade de receber orientação divina em sua vida. Clique agora no botão de curtir e compartilhe sua experiência com Deus para nós. Lembre-se de que as mensagens de Deus podem mudar sua vida para sempre. Assim como uma transferência de dinheiro pode mudar sua situação financeira. Permita que essas mensagens o guiem em sua jornada e saiba que você nunca está sozinho em sua caminhada pela vida.